Fala galera que sou eu, né? Professor Alexandre, hoje né? eu trago você, né? A correção do PET 4 2021, quarto ano geografia, semana 1, um, né, gente? Aqui é o professor, né? O flash dos PET, né? Mas antes de começar a correção, se inscreve no canal, hein? Rumo a 400k, né? Deixa o super like aí no vídeo, compartilha o vídeo aí com todos os seus amigos e ative o sininho. Só que você tem correção de PET durante o ano inteiro, todas as matérias semanas. pode dizer vale nota, né, gente? Como vale? Bora crer que é 10 O canal tem que esmagar os PET, né? Bora amassar mais um PET? Bora lá com a autonação geografia, então a gente esmaga. Bora que a vem comigo. Semana unidade, temática, formas de representação e pensamento espacial. Tema, mapas, né? Dá uma lida no seu pet, já leu? Então vem comigo. Um, para que servem os mapas? Servem para nos localizar, analisar, interpretar um espaço físico. Dois, marque V para verdadeiro e F para falso, né? Então, os mapas são instrumentos de análise e interpretação da realidade espacial. Contudo, eles não fornecem informações sobre aspectos físicos ou naturais da superfície terrestre e sobre dados culturais, ou seja, resultantes da ação do homem. Então é um falso, né? Mapas é a representação gráfica convencional, plana, geralmente de pequena escala, de áreas relativamente extensas, como acontece nos mapas murais e os atlas. Verdadeiro, né? Para fazer os mapas, o homem usa sua imaginação. Falso. O mapa político representa todos os aspectos de um determinado lugar? Falso. Mapas econômicos representam as riquezas disponíveis e as atividades praticadas no continente. País, estado ou município, jazidas minerais, principais produtos agrícolas, tipos de indústria, etc. Falso. O mapa que representa a distribuição da população é o mapa físico? Falso, né? Então, esse é o gabarito. FV, F. F, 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 F. 3. Observe o mapa seguinte e responda. Que tipo de mapa é esse? Mapa físico, né, gente? B. Qual o assunto do mapa? Os tipos de clima, né? Aqui diz, ó. Tá vendo aqui, tá equatorial, tropical. Então é isso, né, gente? Massa de correção, né? De PET 4 2021, semana 1, quarto ano, né, gente? Do ensino fundamental, semana 1, né, gente? Então, garantiu que 10 aí, né, gente? Geografia, bora garantir também, né, gente? Em história, em português e matemática, fala lá no playlist ser feliz, ó, vai lá fazer tua correção e garantir que de 10 o professor? Que sempre salvando a pele de vocês. Bora salvar a pele do professor? Então se inscreve no meu canal, Alexio, Rumo a 10K. No canal Bom Medicando, rumo a 400k. Né? E o botão não vai morder ninguém, né? E bora usar meu código no -O dá uma força, aí, professor, ganha um dinheirinho. você ganha super salve. Bora continuar esmagando os pets? A gente esmaga. Bons estudos.